Oh, I want to be all day filming over here. I won't get to watch nothing. I watch everything through a camera. Olha, Cristiano, estás bem? O Tiago. O Tiago. Ai, ele vem escondido. Não, ele vai. Ele vem escondido. Tiago, o Tiago. Olha para aqui. Thank you.
book from the beginning.